Fala Sirmes de Dakar! Tudo bom? Sejam muito bem-vindos a mais um episódio da nossa Laninha e estamos nessa casa diferente, porém muito bonita e grande, porque a nossa Lana continua à espera da jornalista que deu um bolo nela no episódio anterior. E falando em episódio anterior, estou gravando esse episódio aqui em sequência. Então vocês já sabem como é o esquema. Se você gosta dessa série, não esquece de clicar no gostei, verifica se você está inscrito, comenta aí alguma coisa aí embaixo que eu adoro responder vocês e além disso, ativa o sininho, porque é muito importante, só assim vocês vão receber as notificações dos vídeos. Bora lá pro dia de hoje. Lana preparou aquela refeição gostosa no final do episódio anterior e tá aqui, ó, Muito se boa. deliciando com o espaguete. Chegou, eu nem acredito. É tu, mulher. É ela certeza, gente. Finalmente a jornalista chegou. Débora. Apresentação educada. Como vocês podem ver, ela tá com roupa realmente de jornalista aqui do The Sims. Ela é adulta. E foi o que eu falei no episódio anterior, gente. Eu acho que esses dois aqui são os pais. Desses dois aqui, e uma coisa que eu notei, gente, foi que a Lana gostou muito de conhecer a Alessa. Finalmente tava te esperando, mulher. Perguntar sobre o dia, perguntar sobre a carreira. E a gente vai conversando com ela. Contar a história inacreditável, como ela veio para aqui. Conhecer. Lana está ficando apertada. Bora mostrar gratidão a Débora. Olha, Lana descobriu que Débora trabalha como jornalista de segunda página no local morsa editora. Que linda, gente! E essa daqui é uma família francesa realmente. São as primeiras pessoas que Lana conhece que não está fazendo intercâmbio. Porque o pessoal daquele prédio do lado no qual a gente convive e tal, eles são todos dos intercâmbio. Quem é esse rapaz aqui de polícia? Quem é você, coisa linda? Qual é seu nome? Alex. Eu amo esse nome. Se a Lana fizer a apresentação encantadora, ele vai ficar apaixonado por ela? Acho que sim, né? Então melhor não. Vou deixar ela ir no banheiro e depois que ela sair, a gente vem aqui e se apresenta pro Alex. Que ele tá aqui dando mole na rua? Só por apresentar porque a gente é educada, mas e gente, é da família Alex Larsen. E é jovem adulto. Então eles são irmãos, os gêmeos, e o policial aqui. Que família grande! Será que chega mais gente? Por isso que a casa é enorme, porque tem muita gente morando aqui. E agora sim, Lana já foi no banheiro, vem aqui. A apresentação é educada para o Alex. Vamos conhecer todas essas pessoas. E como eu estava dizendo para vocês, eles são todos franceses. Olha o Elaja. Ei, eu soube que você fez amizade com a Alessa. Será que ele conhece a Alessa? Não sabemos. Olha, ele já ficou feliz só de conhecer a Lana. E Lana quer dar uma cantada ousada. Não quer, né, gente? É porque ela está muito confiante. Amigável. Perguntar sobre a carreira. Tá, já dá para ver que ele é policial, né? Mas a gente não sabe qual nível e tal. Você é bem bonito. Ele é bem bonito, gente. Gostei dele. Ah, é, é realmente pai e filho. E ele se parece com o pai. Ele é o único que se parece com o pai. Porque os outros dois se parecem um pouco com a mãe. Que lindos. Ele tá apertado. Por isso que ele tava desconfortável. E a Lana descobriu que ele trabalha como detetive. Ele é detetive. E eu achando que ele era policial. É por causa da roupa, né, gente? Eu nunca vou adivinhar que o cara é detetive. O foco não é conhecer esse povo. Bora ali voltar pra jornalista. Porque é com ela que Lana tem que conversar. Mas cadê essa mulher novamente, gente? Ela gosta de sumir. Tá aqui no computador? Ah, não. É a Alessa. Ah, ela tá aqui, ó. Jogando. Ela sabia que a Lana viria aqui, mas nem para dar uma atençãozinha, né? Alegrar o dia, conversa profunda, é isso aí. Lana vai conversar profundamente, porque Lana quer trabalhar como jornalista no futuro. Se não der certo como jornalista, a gente tenta outra coisa, mas, inicialmente, jornalista. Se Lana não gostar disso no futuro, não tem problema nenhum. Tocou uma musiquinha aqui agora, eu acho que a gente precisa pagar a conta de casa. Ao invés de conversar com ela, ela tá conversando com o Alex. Toda vez que eu falo Alex, eu me lembro do Alex Karev de Grey's Anatomy. Eu amo ele. Vamos, Débora, perguntar sobre o autor favorito. É isso aí. Conversa aí. Lana tava mais interessada em conversar com o Alex do que com a Débora, mas tem que conversar com a Débora. Lana tá recebendo várias dicas da Débora, gente várias mesmo e ela quer olha isso Lana vai parar de conversar sozinha porque ela quer fazer a lição o oh, menina estudiosa gente fala sério vai menino no banheiro ao invés de entrar em casa ele ah tá eu pensei que ele ia para alguma moitinha para o mato alguma coisa do tipo que é isso? Ah, gente, eu gostei dessa família. São três irmãos, sendo que é um casal de gêmeos, e os pais. Ela é jornalista, o pai, eu não faço ideia. Olha, esse aqui é o quarto do Adrian. O quarto da Alessa deve ser aqui em cima. Deve ser esse ou esse também, tanto faz. Não, ela tá indo dormir, eu acho. Só porque eu falei. E o quarto do Alex, eu não faço ideia, mas deve ser aqui, provavelmente. E o quarto dos pais deve ser esse aqui. E Lana subiu para conversar com a Débora. Lana tá muito faladeira. Meu Deus! Já são quase 10 horas da noite. Lana, larga isso. Dá tchau pra ela. Cadê o tchau? Eu quero dar tchau porque eu sou educada. Tchau, tchau, tchau. Pronto, tchau. Lana já deu tchau pra Débora. E agora ela tá pensando no Alex bater papo com o Alex. Lana, pelo amor de Deus, deixa o Alex. Partiu casa. Eu, hein? Enfim, chegamos em casa e Lana foi fazer o quê? Jogar. Essa menininha tá viciada na internet, eu já notei. Lana, troca de roupa e vem aqui, ó. Vamos também fazer as nossas lições, porque a gente precisa. Na verdade, não lições. A única lição, é porque as outras nós teremos no dia de hoje, porque temos aulas daqui a 16 horas. Agora sim, Lana está fazendo a lição da universidade, da primeira matéria que ela foi. Olha isso, gente! Lana foi fazer a lição e a Kaia está perguntando se quer passar um tempo com ela. Gente, a Kaia foi uma menina ou a vampira que a gente conheceu na universidade. Medo? Não? Que pergunta é essa, gente? Olha isso! Eu tenho uma pergunta importante para fazer a você. Quer passar um tempo comigo? Deus me livre! Sai pra lá! Ela Bahia. quer chupar o pescocinho ah. de Lana? Eu, hein? Tá doida? E Lana, é óbvio, ao invés de fazer a lição, ela tá mexendo os dedinhos, dançando, curtindo a música. Sempre foi assim essa garota. Ela tá precisando se divertir, mas tá ouvindo música, tá ficando feliz. E ela tá precisando dormir. Vou fazer o seguinte: vou deixar ela fazendo a lição, vou colocar ela para dormir. Quando for de manhãzinha, ela já estiver descansada, a gente retorna. São seis e dez da manhã, Lana acabou de acordar e já foi comer, porque tá com muita fome. Tá precisando ir no banheiro, mas pelo menos, ó, tá super descansada. Ela tem aula hoje, deixa eu ver, às 11 horas da manhã, depois às uma e meia. Então, são dois tempos aí bem diferentes um do outro, mas tá tudo tranquilo por enquanto. Porque ela já fez a lição, cadê? Já fizemos a lição. A gente já vai poder começar a fazer a apresentação do período. E ao invés de comer na mesa, ela preferiu vir aqui assistir a TV. E eu não sei se vocês viram, mas eu acho que já. Gente, apaixonada nessa foto. Olha isso aqui. Vou colocar uma moldura, porque está muito bonita. Moldura branca. Pronto. Com essa foto aqui, eu estou apaixonada. Muito apaixonada. Lana, come aí. Deixa eu ver se tem roupa para lavar, mas eu acho difícil porque só mora ela aqui. Então demora isso daqui para encher. Não tem roupa para lavar, não tem nada para fazer. Lana tá super tranquila. Lana querida, não. Olha isso. Lana, limpa esse prato voador. Vai, limpa aí. Tu não tem empregada. E isso. Dá uma lavadinha. Lana tá com um corpão que eu não sei de onde veio, mas tá bom. Já que Lana tá com tempo, bora reviver algumas lembranças nesse diário. Ela viveu tanta coisa, gente. Ela tá com um tempo livre. Dá pra <laughs> gente reviver essas lembrancinhas com calma. Eu preciso organizar esse inventário da Lana. Tem muitas coisas aqui que eu não preciso mais. Olha só, várias fotos dela. Foto na despedida dela com o Isaac quando o Isaac pegou o avião. Na verdade, não pegou o avião, né? O Isaac estava no aeroporto e foi embarcar no avião. Mas vocês entenderam? Aquele dia que os dois choraram. Ai, gente! Olha isso, gente. Eu estava dizendo para vocês dessa foto aqui, ó. Triste. E olha o que ela leu no diário. Um dia triste. Lana acabou de ler um registro triste em seu diário. Aquele foi um dia horroroso. Tadinha! Que dó, meu Deus! Tadinha, Lana, vem aqui, ó. Já que você gosta de tocar violão, vai tocar para desestressar. E será que eu consigo arrumar um trabalho para Lana que não puxe tanto e a gente consiga viver? Deixa eu ver. Eu quero um bem alto, esse daqui, ó, 1.305. Eu acho que esse de 1305 é o maior que Lana pode fazer. É sim, gente. Vou aqui selecionar ele mesmo, cadê que eu já perdi. Vou selecionar ele? Se não conseguirmos, tudo bem, mas pelo menos tentamos. Lana tá com 3.444 simolhos, um dinheirinho bem bom, mas quanto mais, melhor. E se você ainda não deixou o seu gostei, a hora é agora. Clica no gostei se tu gostar dessa série. Comenta aí como tá sendo a vida da Lana e como você vê Lana no futuro. Como a Nassalana já tem faculdade às 11 horas da manhã, ela já trocou de roupa, tá prontinha, bem confortável e simples. E ela veio aqui pro computador para começar a trabalhar. Porque se a gente tem tempo, vamos ver se a gente consegue uhum. adiantar alguns processos. E ela tá pensando na Lindsay. Ai, meu Deus. Uhum. Toda vez que ela pensa na família dela, meu coração se destrói. Porque eles estão tão perto, mas tão longe ao mesmo tempo. Uhum. Difícil. Olha, o Dylan ficou sabendo por alguém que ela fez amizade com a Alessa. Ok! Lana pensando no Dylan. Gente, ela tá com muita saudade hoje. Muita. Já são 10h35 da manhã. Lana já bateu papo com o cliente. Tá começando a escrever o livro que ele quer, que é de não ficção. Mas ela tem faculdade às 11 horas da manhã. Por isso, nós já vamos sair de casa, pegar o um metrô, um ônibus para poder ir até a faculdade. Então, Laninha para de escrever o livro e bora pra faculdade. Lana maravilhosa já Meu chegou pai, na faculdade, mas... E tá atrasada e tá correndo para assistir a primeira aula. Vai lá sua bonita. Josefa, quem é Josefa, gente? Pedindo doação, a gente não é rica não. Gente, essa roupa da Lana tá combinando tanto com ela, tá tão bonitinha. E calma aí. Eu não notei. Tem gente correndo ali também. Eu não tinha visto, mas olha quem tá aqui. Os irmãos Alessa e o Adrian sim, sim. e o Cono com a Natalia. Que lindos! E olha isso, novo nível. Lana atingiu o nível. Lana atingiu o nível 6 na habilidade de escrita. Ela tá maravilhosa e ela tá tensa. Cliente Rude. Algumas pessoas não sabem se comunicar. Isso não é muito animador. Coitada, gente. E ela já tá escrevendo livro para esse cliente. Coitada. Às vezes a gente tem essa má sorte. De lidar com pessoas que, caraca, parece que não era nem para ter nascido, de tão sinistras que são. Vou pedir para ela fazer anotações, porque isso ajuda a ela. E eu não tô entendendo esse povo aqui. Eu quero que ela converse com eles. Será que esse povo tá tudo na mesma universidade que Lana? Eles estão aqui, pelo menos. Meio-dia, o sino tocando. Mas hoje a gente não tem encontro com jornalista nenhuma. Foi só ontem mesmo e Lana aprendeu várias coisinhas com a Débora. Por mais que a conversa tenha sido bem curta, e esse é o xingo? Eu não esqueço mais o nome desse cara. Mas enfim, gente, eu retorno daqui a pouquinho porque a aula da Lana já está chegando ao fim. Nossa Lana já saiu de uma aula e ela tá correndo, não sei para quê, chegar cedo à aula. Gente, a segunda aula dela é só. Ah, não, é daqui a 45 minutos. Que isso? Lana, você tá doida? Lana estava indo esperar pela aula que vai começar daqui a 35 minutos. E agora ela tá correndo para algum lugar que eu não faço ideia. Tá indo conversar com quem? Quem é você? Com a Erika e a Com a Erika que a gente conheceu no outro dia. Deixa eu ver aqui, amigável. Eu quero perguntar sobre diploma. Deixa eu ver aqui. Deu para ver que Lana desistiu simplesmente de ficar lá esperando a aula começar, né? Perguntar sobre diploma. Vamos ver o que a Erika faz aqui. E aí, Erika, tu faz o que aqui? Agora que eu tô vendo o rosto da Erika de perto, a aula da Lana começa agora. Então vai pra aula. Lana, para de conversar. Isso! Ela queria esperar a aula começar. E quase chegou atrasada, só para poder conversar com a Érica, o oh, menininha falante. Eu volto daqui a pouco. Olha que bonitas, as três saíram das aulas juntas. E elas nem estudam juntas. Vamos conhecer a Marico. Apresentação educada. Olá, Marico. Tudo bem? Deixa eu perguntar pra Marico sobre o diploma dela. A Érica faz artes dramáticas. E Lana, muito simpática abraçando alguém que ela acabou de conhecer. E a Marico faz psicologia. Que lindas! Gostei! Lana tá apertada para fazer um pipis. Não sei se tem banheiro por aqui. Eu acho que aqui, nessa área de convivência, deve ter banheiro. É a segunda vez que eu vou aqui com a Lana. Na próxima vez, nós vamos e vai estar. Tudo diferente, porque eu vou baixar algum que seja bem melhor do que esse que vem com o Sims. Lana já vai direto pro banheiro porque ela tá realmente muito apertada. Vai logo fazer um pipis. Aqui não tem ninguém ainda para servir comida, mas se tiver alguém, a gente já come alguma coisa. Ela tá ficando fedida, eu acho que a gente vai ter que ir para casa. Olha, a Marico tá aqui novamente. Lana tá aqui lendo Amor em Tempos de Sanduíche. Ô oh, garotinha romântica, gente. Mas ela não pode ficar aqui lendo, já que ela vai começar a feder. Assim, ninguém aguenta. E ela tá muito feliz. Por qual motivo? Lindamente decorado. Educação em primeiro lugar. Lana, desiste desse livro aí. Tem alguém aqui. Elas estão fazendo debate. Para quem, gente? Só para elas mesmas. Quem é você? Uma imã e Giana. Tá bom, né, gente? Ah, e uma coisa que eu preciso fazer. Eu preciso comprar uma camiseta da universidade pra Lana, gente. Preciso, já que ela tá por aqui. Não vai conversar com senhorzinho nenhum. Faz a lição aí. Quem é você? Lícia, Gostei do teu nome. Apresentação amigável. Senta aqui, Lana. Já que você tá fazendo amizades, senta pelo menos. E a moça que serve comidinha tá aqui. Colocar um pouco de tempero. Isso não é legal. Ah, o jantar abre 5, mas já são 5, já abriu. Pedir comida, cupcake de boneco amanteigado, espaguete e roubalo tostado. Vou pedir para Lana roubalo tostado. Aproveitando que ela já tá com fome. Ainda bem que fome a gente pode ajeitar, mas banho só em casa. Lana, acelera aí, menina. Lana fominha, ao invés de terminar a lição, ela veio comer. Fominha demais, né, gente? Pelo amor de Deus. E o caderno dela ficou ali fora. Deixa eu pegar o caderno. Roubaram um caderno. Ou ela guardou e eu não vi? Ah, ela guardou e eu já tô dizendo que as pessoas roubaram. Ok, foi mal aí. E quem é você? Érica de novo? Gente! Lana tá cheio de amigos. Eu não sei se vocês notaram, mas Lana tá com uma quantidade de amigos absurda. Quando fizer festa novamente com ela. Vai ter que ser um local aberto porque é muita gente que Lana conhece. Ela gosta de muitas pessoas. Lana, acelera aí que a gente precisa ir para casa porque eu não quero que você passe vergonha fedendo aqui. Lana decidiu hoje ir andando para casa. Eita! Ela já. Olá! E ele pensando nela porque acabou de vê-la alegrar o dia. Olha ela correndo para falar com ele. Calma, eu nem tinha colocado. Olá, Elaja. O que, que você está fazendo por aqui, cara? Ela tá entediada, gente. Vamos reclamar de tédio. Porque ela quer fazer reunião do clube. E ela não tem mais clube. Vamos falar sobre o quê? Perguntar sobre a carreira. Vamos ver se ele já arrumou um emprego. E ele faz faculdade? Deixa eu ver aqui. E eu acho que o já não faz faculdade, porque não aparece aqui perguntar sobre diploma. Será que o Elá já tá por aqui para poder pesquisar sobre a universidade? Não sabemos. O melhor é a camisa dele. I don't care. Nem eu. Lana, querida, tem que ir para casa. Não pode ficar conversando na rua, ainda mais quase fedida. Bora, viciada em telefone. Lana estava quase chegando em casa. A gente está realmente muito perto de casa. Quando simplesmente ela passando por uma rua, gritaram o nome dela. Só que ela não conhece a pessoa, gente. E essa pessoa tá descendo aqui agora. Eu acho que ele tá indo Nossa. se apresentar para ela. Quem é você, cara? Ah. Gente, não faço ideia. Ele acabou de se apresentar para ela. Quem é você? Rocografia. Ele realmente se apresentou para ela. Alegrar o dia dele. Ela tá falando para ele que acabou de sair da universidade, que tá precisando ir para casa, que a luz dela foi cortada, que tem muitas coisas acontecendo e que se assustou por ele saber o nome dela. Ah, gente, ele tá contando pra ela. Que sabe quem é ela porque já viu foto dela na TV, já que o pai dela é cantor. Que lindo! E que susto e que estranho isso acontecer aqui. Lana tá indo usar banheiro dos outros. Volta aqui. Lana. Ela não tá nem aí. Volta aqui. Eu, hein? Dá tchau pro Roku. Mostra gratidão para ele, valeu, Roco. Roco, sua casa é muito bonita. Gostei de ter te conhecido, por mais que tenha me assustado. E vamos aqui dar tchau para ele, porque ela precisa realmente ir para casa. E que estranho, gente. Ele conhecia ela e ele viu ela passando aqui, ó, na janela do quarto dele. Mas enfim, bora para casa. Finalmente chegamos em casa depois desse dia longo. Lana, vem aqui pagar contas. Tá sem luz em casa, vem aqui, Lana, logo de uma vez. E Lana ficou abismada que alguém conhece ela através da TV. Gente, que coisa de doido! Isso é muito louco, gente. Alguém conhece Lana por causa do Dylan? Vem aqui, Lana, toma a ducha. E a gente ainda tem o um livro para escrever. E tem lições para fazer. Mas enfim, gente, eu acho que esse episódio já ficou grande para mim. Vou finalizar o episódio por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Clica muito nesse gostei. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Caso você ainda não seja inscrito, inscreva-se porque aqui tem vídeos novos todos os dias às 5 horas da tarde. Um beijo até a próxima, aí, bye bye.